Rodrigo está fazendo uma reeducação alimentar e prepara a maioria das refeições em casa. Eu tiro um dia para a semana para preparar os alimentos. Geralmente a salada que dá mais trabalho, já deixo na geladeira, já separados em potes. Separar em potes ou sacos plásticos é o certo, diz a engenheira de alimentos. Mas o ideal é ralar os legumes na hora de comer. Cortar em cubos dobra o tempo de validade do produto. Cruas demoram de 2 a 4 dias de validade. Se for cozido, um tempo máximo de 48 horas. Mas atenção, este tempo não vale para os que têm uma quantidade maior de água, como pepino, pimentão e tomate. Ele não deve ultrapassar 24 horas. As folhas devem ser guardadas secas. Se alguma estragar, é preciso higienizar as outras de novo em água sanitária. Rodrigo errava também ao guardar as frutas descobertas. As frutas que têm uma quantidade de suco menor, elas duram aí de 2 a 4 dias. Molhos sempre devem ficar em embalagens de vidro. No máximo 2 dias. Rodrigo agora vai deixar também de fazer o arroz para a semana inteira. Você faz ele pré-cozido e a cada refeição você tira e termina o cozimento daquele arroz. E um arroz que ia durar 3 dias se estivesse totalmente cozido, você vai passar para 5 a 7 dias na geladeira. Não congela arroz. Se você organizar bem a geladeira, os alimentos podem durar mais tempo fresquinhos. Na porta, por exemplo, que a gente abre e fecha com frequência, a variação de temperatura é grande. Então, o ideal é deixar aqui somente água e sucos. Na prateleira superior, carnes e derivados de leite, porque a proteína se deteriora mais rapidamente. Carboidratos como arroz, macarrão, feijão, a gente colocar na parte intermediária, no máximo 3 dias. Batatas ou massas com molho ou que levou ovos ou leite, no máximo 24 horas. E legumes e frutas na parte de baixo.